Olá, sejam bem-vindas, bem-vindes, bem-vindos ao quarto África que Soma. Hoje a gente tem o prazer de iniciar nossa oficina com a Jéssica Preta, mãe, conselheira da cultura afro-brasileira em Campina Grande, na Paraíba, educadora social, poetisa marginal, coordenadora geral do projeto social Batalha do Pedregal. E do projeto de oficina pedagógica e antirracista Islã na Escola. Organizadora do Interestadual de Poesia Falada, Islã Viral, do Islã da Balbúrdia e do Islã das Pretas, no Espaço Lusófono. Finalista do Islã BR 2021 e primeiro lugar do Islã Insubmisso 2021. Seu lema é: A gente junto vira agência. Bem-vinda, querida Jéssica Preta. Passo para você aí. Estou muito feliz de ter você aqui para dar essa oficina para a gente sobre o Islã. Então, sinta-se à vontade. Obrigada. Ai, eu que agradeço, Andresa. Eu estava aqui pensando sobre como eu começaria a oficina. E eu lembrei que faz um tempo que eu estava andando e fazendo as contas. E aí eu escrevi essa poesia que começa assim: Andei fazendo as contas e tem alguma coisa errada. O movimento tá forte, os pretos estão vindo, os pobres nem se fala, mas os meus olhos treinados estão sempre a procurar. Onde é que estão as minas na hora de rimar? E eu vou além, se é para falar de minoria, onde é que estão as gays lá da periferia? Tá faltando gente aqui, isso não vai passar em branco, só vai passar em bando, agarrado, abraçado, ajuntado em estado de unir calos. Será possível que não deu para entender? Se a agregação é manobra do Estado para diminuir nosso poder, dividir e conquistar, você já ouviu esse lema? Fragmentar. Esse de todos é o maior esquema. É que a gente junto vira agência, vira potência e resistência. Ninguém aguenta, atura ou surta. Reclama alto. Sem medo de morrer, porque pelo todo está guardado. E o nosso lugar de fala, mano, nesse caso é um só. Somos todos fudidos do sistema dó, do sistema dor, cismados, mas ressignificados pelo sistema amor. E é por isso que eu não vou parar, eu vou gritar: tá faltando gente aqui. E é nossa responsabilidade. E que bom que Andresa e a Unesp estão tá fazendo esse trabalho de chamar essas pessoas, né? Quem está faltando nesse ambiente? Vamos chamar para perto, esse é o nosso trabalho. Bom, gente, eu vou me apresentar para vocês direitinho, vou falar um pouquinho sobre o Islã e sobre como vai ser o nosso conteúdo programático, né? Dividido em 3 dias. Antes de tudo, eu queria passar para vocês um vídeo. É um trailer, na verdade, de um filme que foi produzido pela Globo Filmes, que fala o que é o Islã no Brasil. Então, o nome do filme é Islã, Voz de Levante. Eu vou compartilhar minha tela aqui com vocês, e se eu errar alguma coisa, vocês me perdoem e me ajudem, porque eu sou leiga nas tecnologias. Vamos lá. Vocês estão vendo a tela do YouTube? Tá abrindo, Flor. Abriu. O áudio não tá saindo, já. Não, sem áudio. É, abre, volta lá, vamos ver. Tá indo áudio? É, não tá saindo o áudio, não sei por quê. Uma pena, mas vocês podem. Não, mas eu passo aqui se você quiser, Flor. Pronto, eu te mandei o link. Tá, então peraí.
preparar então a apresentação. E aí você pode colocar. O filme é muito bacana. Eu tentei baixar, mas não consegui. Ele tem umas dificuldadezinhas para conseguir baixar. Mas eu acho que quem é assinante da Globoplay consegue assistir. E assim, é bem completo sobre o Brasil, sabe? Sobre o movimento no Brasil. Então, bem massa. É, ninguém vai se arrepender de assistir. Então tem no Google Play, Jéssica, o filme? Eu não sei, mas eu Ah, tá acho bom. que sim, porque é da Globo Filmes, né? Tá, entendi. É legal, é uma dica boa. Eu vou colocar e vocês veem se está saindo o áudio, tá bom? Palavra escreveu, eu queria escrever a palavra escreveu, eu queria escrever a palavra Brasil, aquele nome da qual tanto homem vira bicho e tanto bandido, general. Welcome everybody to the slam. There are slams all over the world. Slam, o poeta tem três poesias de até 3 minutos e de sua autoria. E sem acompanhamento musical. We are really here to celebrate the word and the freedom of speech. And true, the points don't really matter. Um, dois, três! Well, it's all about competition. It's all about capitalism. Competition focuses people's attention. Abre-se as portas e a diáspora se levanta espanta. A dor, o medo, a dúvida, a desconfiança. Inseguranças. É mais diversão, gente. Por que eu me intimido? Não posso me intimidar. Slam is the one place where they all come. This is the community right here. This is the hub. É muita gente. 400 pessoas numa praça. Unlike any art form that's popular, which slam is becoming, there are great works of art being made by slam poets. Sou apenas um humano cheio de humanidade. Sentimento de um flash, colo fui culpado. Vi aqui matar a cena, estava circulado. Será que vi tudo de ontem, agora já é tarde? This is not a migration. Seus centímetros não suportam 9 milímetros. I feel like here people are more concerned about sharing their poem. What are you saying, rather than the scores? O que você quer, de verdade? Ganhar ou tocar o coração das pessoas? Você quer tudo, né? Mensagem, sim, senhor! Sou apenas um humano cheio de humanidade. Vítima de um flash, não sou culpado. Vim aqui matar a cena, estava a ser colado. Será que vi tudo, ontem, agora já é tarde? Sou! Que massa, que bom que deu para passar. É, esse vídeo ele traz assim, né, um pouquinho do slam e ele dá uma resumida. Eu vou compartilhar com vocês a minha tela. Eu preparei uns slides para me ajudar a dizer para vocês o que é o slam para mim. Vocês estão vendo? Tá abrindo, Flor. Legal, abriu já. Vamos lá, né? A gente pode falar sobre slam de várias formas, em várias vertentes, porque é um movimento que se popularizou aqui no Brasil e que ganhou muito espaço. Então, tem muita gente trabalhando com slam em vários lugares diferentes. Mas eu resolvi que a gente vai falar sobre o slam como a ferramenta de educação cidadã. Porque eu tenho um projeto nas escolas e eu acho que o slam é uma ferramenta excelente para a gente trabalhar a educação cidadã. Aí, nessa foto, vocês estão vendo uma roda de poesia marginal, né? Acontece geralmente nas praças, mas a gente vai falar um pouquinho mais lá para frente. Então, é assim que acontece, principalmente aqui no Brasil. Quem sou eu? Né? Meu nome é Jéssica Preta. Eu vou me apresentar um pouquinho para vocês entenderem a minha trajetória, sobretudo com o slam, e por que que eu posso estar aqui, né, dividindo com vocês a minha experiência. Florzinha, você mudou o slide? Ele não está indo. Clique em cima. E a apresentação também não está... Não fica grande. Não, aquela hora ficou. A hora que o seu companheiro... Ele ampliou.
Se você. Então, deixa eu tentar compartilhar diferente. Só um minutinho. Tá. Agora aparece? Tá aparecendo, só que ele ainda não tá grande. Como que você queria? Agora foi. Vê se. Tenta trocar para ver se vai para o próximo. Foi. Yeah, muito bom. Beleza. Nossa. Então vamos lá de novo. Vamos lá. Não sei para onde eu começo, mas vou começar por aqui. Você pode falar sobre o Islã em várias vertentes, né? Já que no Brasil ele se popularizou e tem muita galera trabalhando com coisas diferentes através do Islã. Mas eu decidi que a gente ia falar sobre o Islã como ferramenta da educação cidadã, né? Eu vou falar um pouquinho mais à frente sobre um projeto que tenho chamado Islã na Escola. E eu percebi, né, na minha experiência nas escolas, que dá para usar ele como uma ferramenta de várias coisas, e eu resumi isso tudo que eu vi na educação cidadã, porque eu acho que dá para a gente conversar com crianças, jovens e adolescentes, para que a gente tenha um futuro melhor, para que a gente tenha pessoas compromissadas com a cidadania. Então, essa é uma roda de Islã, né? Geralmente acontece nas praças, e é assim, uma roda literalmente de pessoas e quem está se apresentando no meio. E aí eu vou falar um pouquinho quem sou eu, né, para vocês entenderem qual é a minha trajetória, sobretudo com o Islã, e por que que eu estou aqui dividindo a minha trajetória com vocês. Essa sou eu, o meu nome é Jéssica Len Conceição de Oliveira, mas sou mais conhecida artisticamente como Jéssica Preta. Eu sou mãe dessa bebezinha chamada Arqué e sou coordenadora de um projeto social, Batalha do Pedregal, que é assim, o projeto da minha vida. É, nas fotos ao lado, vocês podem ver, de um lado é a galera, geralmente no fim das batalhas a gente se reúne, tira uma foto, quando lembra, né? E do outro lado, vocês estão vendo duas crianças dançando. Por quê? Porque esse projeto, né, que nasce como um coletivo de batalha, ele tem essa diferenciação. Nós temos batalha de rima improvisada, que é onde a galera chega e improvisa na hora, tem tempo, tem cronômetro e tudo mais. E a batalha de poesia marginal, que é o que a gente está falando sobre isso agora, que é o Islã. E na nossa batalha também tem batalha de passinho brega funk. Porque quando a gente chegou para fazer a primeira edição e convidamos as crianças para participar, elas disseram, olha, tia, eu vou, mas só vou se tiver passinho do brega funk. Tem? Aí a gente parou, pensou e disse, tem. Vamos fazer uma batalha de passinho do brega funk para poder atrair essas crianças. Isso foi ótimo por vários motivos, né? E um deles é que as crianças que chegam através do brega funk, ficam, ouvem o Islã, ouvem a rima improvisada e daqui a pouco tá fazendo do mesmo jeito. Então, foi um atrativo que a gente encontrou para trazer essas crianças, né? Também sou conselheira da cultura afro, poetisa marginal e apresentadora. A gente faz de tudo um pouquinho. Aqui na minha cidade, eu concorri para ser conselheira da cultura afro, mas sem muito entendimento. Essa é uma questão, né? Eu sou uma pessoa nascida e criada em outros ambientes, não em ambientes de decisões públicas, como um conselho, por exemplo. Mas eu achava super importante e necessário estar nesse espaço para conseguir fazer entender e conseguir fazer com que as políticas públicas cheguem aos artistas negros da periferia. Quando a gente vai observar onde estão os artistas, o que eles estão fazendo, eu encontro muita gente branca, muita gente rica. Às vezes, quando a pessoa é negra, ela tem uma condição melhor de vida para poder estar naquele espaço. E com a Lei Aldir Blanc, né, de emergência cultural,
Eu achei importante participar desses diálogos, assim como outras pessoas integrantes do coletivo que eu faço parte, porque a gente queria que essa política alcançasse artistas negros e periféricos. Então, eu entrei no conselho por isso, não aconselho. É muito difícil, né, trabalhar com a máquina pública, mas eu estou lá. Sou oficineira também. Esse é o projeto que o meu coletivo leva para as escolas, chamado Slam na Escola. Então, aí vocês vão encontrar algumas fotos nas escolas, algumas no Senai, tem universidade também. E sou produtora cultural, que aqui a gente faz de tudo um pouquinho, né? Eu organizei vários eventos do início até agora, mas eu trouxe alguns que são importantes para mim. Né, o Islã das Pretas no Espaço Lusófono, que participou do Circuito Urbano 2020. E aí, o que é que rola? Depois, né, eu consegui ser alcançada por uma política pública da Lei Aldir Blanc e consegui fazer desse evento um festival. E aí, nessa terceira imagem, vocês vão ver já o card bem bonitão, cheio de mulher preta, porque rolou um festival massa de 3 dias. E, no meio, tem um evento também que eu organizei chamado Júlio das Pretas, Crianças Armadas de Palavras, onde a gente levou as crianças daqui do Pedregal lá para o Cine São José, para o Teatro Cine São José, no centro da cidade. A ideia era justamente mostrar a essas crianças que o aparelhamento público são delas, né? E que elas podem acessar outros lugares. É massa quando a política chega na comunidade, mas é massa também quando a gente leva essas crianças e essas pessoas para entender que a cidade é delas. Acontece uma coisa muito triste, que é justamente esse poder, né, que a sociedade tem de não deixar um corpo se locomover em paz. E isso é uma coisa que eu escuto muito e vejo muito na minha experiência aqui em Campina Grande. Então, geralmente, as crianças do bairro não saem do bairro. Então, a gente levou e fez um evento lá de leitura, contação de história. Massa demais. Então, eu me divido fazendo um pouquinho de cada coisa e sou slammer, né? Por isso que eu estou aqui hoje falando sobre slam para vocês. Já participei de diversos eventos. E esses foram alguns que eu participei esse ano, né? E tive algum tipo de êxito. Passei em terceiro lugar no Júlio das Pretas, em primeiro lugar no Slam Submisso e fui indicada ao Slam BR 2021, né? Participei com 24 pessoas e cheguei ao sexto lugar. Não cheguei ao primeiro, mas eu fiquei muito feliz de chegar no Slam BR e vocês vão entender por que, que o Slam BR é uma coisa tão difícil da gente conseguir chegar. Eu vou explicar para vocês. O nosso conteúdo programático, nós dividimos em 3 dias. Então, no primeiro dia, que é hoje, a gente vai falar o que é o Islam. E aí eu vou trazer alguns pontos. Quem sou eu? O que é o Islam? O trailer do filme, né, que eu já mostrei para vocês. O surgimento do Islam. Como é o Islam no Brasil? As características, as regras do Islam. A competição do regional ao internacional. Amanhã, a gente vai falar sobre a educação cidadã e a importância do Islã nas escolas. E aí tem outras pontuações, né? Islã, um movimento literário, Nilma Lino Gomes e o livro Movimento Negro Educador, um saber construído na luta. Eu vou fazer... vou falar um pouco sobre o que esse livro me traz e como ele me faz lembrar o Islã. Porque o Islã também é um saber construído na luta, né? E Nilma vai falar muito sobre os saberes para além da academia. Mas isso é para amanhã. Falar sobre os slams interescolares, e aí eu vou comentar um pouco sobre esse meu projeto, né? E educação cidadã, o slam como ferramenta de combate às mais variadas opressões, racismo, transfobia, capacitismo, gordofobia, LGBTQIAfobia e preconceito por classe. E terminar amanhã com a retomada do poder da fala. No terceiro dia, a gente vai conversar sobre outros pontos. Vai ser a oficina de produção poética. Vamos fazer um slam da escrita à competição. E aí os pontos são... O slam é feito através da indignação? Será que ele é feito através da indignação? A gente vai saber. Quais as regras de escrita para a produção de um slam? Importante para a gente poder escrever. Vou contar um pouquinho sobre o meu processo criativo. Por quê? Porque eu acho... Quem começa no slam fica meio perdido. Como é que faz isso,
né? E aí eu vou contar um pouco do meu processo criativo. Eu coloquei aqui duas poesias que eu vou recitar para vocês e a gente vai conversar sobre como foi para mim, tá bom? E aí os lançam o Sai da Esquina e o Eugenia Brasileira. Vamos fazer uma dinâmica chamada Dinâmica do Lugar de Fala e Observância. E aí a gente vai escrever um slam. Se der tudo certo, né, a gente pode criar um grito, que é necessário um grito, né, na hora que a gente está fazendo nossas reuniões, e fazer uma batalha. Esse é o nosso cronograma. Mas vamos para hoje. E aí, o que é o slam? Vamos lá. Poetry Slam, em português, batida de poesia. É uma competição em que os poetas leem ou recitam poesias faladas. Chamamos de batalha slam ou batalha de poesia falada. Agora, slam. O que quer dizer essa palavra? Vamos lá. A palavra slam é uma onomatopeia. Reflete um som semelhante a uma batida de porta. Aqui no Brasil, chega perto do pá. Impactante, né? A ideia não é a palavra em si, mas o impacto que ele causa. E tem tudo a ver a palavra com a coisa, porque você vai perceber que o slam ele é cheio de impacto. O surgimento. Aonde aconteceu o slam? Da onde veio isso? Vamos lá. Mark Kelly Smith. Perdoe o meu inglês, sou péssima, mas esse cara que vocês estão vendo. Um poeta de Chicago, dos Estados Unidos da América, criou o slam na década de 1980, porque acreditava na poesia como uma forma de comunicação imediata entre as pessoas, via a narrativa poética morta nas academias e salas de aula. Resolveu, assim, criar sessões de microfones abertos para a poesia falada. Olha que coisa maravilhosa, né? Deixa eu ver vocês um pouquinho. Ah, não, eu tenho que parar de compartilhar a tela. Então, vamos voltar para a tela. Não precisa me ver, não. Pronto. Por que que esse cara é um cara massa? Porque isso era uma coisa que eu me questionava muito. Por quê? Vamos lá. Eu sou uma pessoa altamente falante, né? Gosto de falar, gosto de me comunicar. Quando criança, eu tive a oportunidade de ser alcançada por um projeto que me deu a experiência de participar de um coletivo de teatro. Isso foi massa, porque eu era uma criança negra, periférica, pobre, vivia no comércio, né? Eu trabalho no comércio informal desde os 6 anos de idade. E a arte, para mim, não era um lugar que me cabia. E aí, quando eu sou criança, sou alcançada por esse coletivo, foi massa. Porque eu tenho algumas habilidades, né? E uma dessas habilidades é, por exemplo, a comunicação. Eu sou boa me comunicando. Mas eu não sabia que eu poderia ter uma potência artística, né? E aí, dentro desse coletivo, eu aprendo a como usar essa minha habilidade. E o que é que acontece? Depois de um tempo, eu desisti da arte por vários motivos. Um deles foi porque a minha família mesmo não me incentivou. Eu ouvi algumas coisas, como, por exemplo, que a minha estética não cabia no espaço artístico. E isso bateu em mim muito latente. Por quê? Porque quando eu decidi que eu queria ser atriz, eu comecei a observar a televisão e as novelas. E aí eu me dei conta de que realmente o meu corpo não se encontrava naqueles espaços. Quando eu achava alguma mulher negra e gorda, essa mulher estava no lugar de submissão. E era horrível esse lugar. Então, isso me doeu muito, né? E o que é que acontece? Também houveram outras questões. Eu era evangélica, então na igreja é impossível, né? Você trabalhar com a arte. Me disseram, por exemplo, que eu teria que beijar a boca de mulher e beijar a boca de vários homens. E isso não seria positivo para mim. Eu não poderia trabalhar com a arte, né? Então, eu fui podada desde muito cedo. Mas, na escola e em outros ambientes, existem outras possibilidades artísticas, né? Só que eu sempre fui uma aluna boa em português. Mas eu não aguentava poesia. Porque eu achava muito erudito,
e eu não tinha dicionário para entender tantas palavras difíceis. Então, eu desisti da poesia. E eu me encontro muito na fala de Marx quando ele diz isso. Via a narrativa poética morta nas academias e salas de aula. E resolveu, assim, criar sessões de microfones abertos para poesia falada. Isso foi perfeito, porque isso se adequa à realidade do Brasil também. A narrativa poética está morta, né? E quando o Islã chega, ele chega fazendo uma revolução, porque ele devolve o poder da fala, né? E o poder artístico na mão de pessoas que achavam que nunca se encontrariam na poesia. E no Brasil, Jéssica, como é que fez para chegar aqui? Essa mulher que vocês estão vendo, o nome dela é Roberta Estrela Dalva, né? Então ela e o núcleo Bartolomeu de Depoimentos trouxeram a modalidade para o Brasil através do Zap, a zona autoral da palavra. E aí eu coloquei aqui um trechinho dela respondendo a uma pergunta, e a pergunta era: Roberta, o que é Islã? Ela explica: é mais uma brincadeira, né? É uma ferramenta para que as pessoas voltem a prestar atenção de novo na poesia e uma nas outras. E que também a poesia perca essa ideia de que ela é de um ou de outro, ou da academia. E ela é de todos, né? As pessoas voltarem a escrever poesia e as pessoas voltarem a ler também. Olha que interessante. Então, agora a gente já sabe, o Islã é uma brincadeira. Uma brincadeira que tem a intenção de fazer com que as pessoas voltem a escrever, a ler e recitar suas poesias. Massa, parece simples e legal, né? Mas vamos lá, o formato da competição. Por que, Jéssica? E é uma competição, é? É uma competição. O que é que rola? Deixa eu dar uma olhadinha aqui, fazer uma cola. Aqui são as regras. Geralmente, aqui na Paraíba é diferente de outros lugares, tá bom? Então, vou falar a experiência na Paraíba. Aqui na Paraíba, geralmente, as batalhas de rima estão interligadas com batalhas de poesia marginal, Islã. E aí a galera chega, se aglomera, né? Tem um horário, todo mundo sabe que vai rolar ali naquela praça. E aí a gente chega, se aglomera nesse lugar e existem algumas pessoas que vão lhe procurar para saber, e aí galera, quem é que vai querer fazer Islã hoje? O que é que precisa para rolar essa competição? Né? O slammer, que é o poeta, o competidor. O slam master, que é o mestre de cerimônia, é a pessoa que apresenta o slam e a pessoa que vai chamar você, vai explicar as notas, vai explicar as regras. E os jurados. Por quê? Tem jurados, Jéssica? Tem jurados. Então, assim, na inscrição a galera se inscreve, sei lá, 2, 3, 4, 5, 10 poetas, né? E os jurados são escolhidos no público mesmo. Aí o que é que acontece? Precisa ser uma pessoa que tem muito entendimento? Não, porque Roberta Estrela Dalva já falou que Islã é sobre tocar as pessoas. Então, qualquer pessoa que tiver na plateia pode ser chamada para ser jurada. Geralmente escolhem-se 5 pessoas. Essa é a regra do nacional. A gente escolhe 5 pessoas, dessas 5 elas vão pontuar, né, vão dizer a nota que esse poeta vai receber, e dessas 5 notas vão cair 2, a nota mais alta e a nota mais baixa. E a gente vai contabilizar apenas as 3 notas do meio que ficarem. Agora, acontece também, e principalmente aqui na Paraíba, dos jurados serem somente 3. Não escolhe esses 5, escolhe apenas 3. E esses 3 vão... todas as notas serão consideradas, tá bom? Agora, uma questão importante sobre o Islã e sobre os jurados, pelo menos na minha experiência aqui na Paraíba. Qual é o pau que rola? O pau é o seguinte. Às vezes, uma pessoa que está como jurado é amigo ou conhece um dos poetas. Isso acontece muito, porque a galera que vai para o Islã é geralmente a galera de sempre. A galera que gosta e que fica ali, né, compartilhando. Muitas vezes tem um poeta ou outro que se incomoda com isso, porque entende que a nota foi dada mais por amizade do que pelo Islã. Acontece picuinha, viu?
O movimento é cheio de picuinha. Então, acontece isso. Mas uma coisa que acontece bastante, inclusive eu já fui uma pessoa que reclamei disso, é: vamos escolher os jurados. Aí escolhe apenas homens. Isso é uma coisa que eu já reclamei. Por quê? Porque o Islã é toque, obviamente. Mas muitas vezes os homens se sentem tocados mais pela narrativa masculina, que é uma narrativa que compreende a existência dele, do que pela narrativa feminina. Então, hoje, existe um debate. Por quê? Pode escolher qualquer pessoa? Pode. Mas vamos tentar deixar esse júri bem plural? Vamos. Vamos colocar homem, vamos colocar mulher, vamos colocar pessoas LGBTs, pessoas negras, né? Pessoas com deficiências. Quanto mais plural a gente conseguir deixar, melhor, porque é uma forma de deixar essa competição mais justa, sabe? Mas, enfim, é aberto e cada região faz do seu jeito. Tem uma pessoa que fica responsável pela matemática, porque vamos dizer que vai se apresentar 10 poetas, então ela fica ali anotando todas as notas que esses poetas receberam, para no final fazer a contabilização e saber quem é a pessoa que ficou em primeiro lugar. Ou se houve empate, porque se houver empate, vai para uma final, né? Disputar. E tem a pessoa que fica no cronômetro. Ela fica lá contabilizando o tempo. E por que essa pessoa fica no cronômetro? Porque existem regras. E as regras são pequenininhas, são poucas e tranquilas. Mas uma das regras é o tempo. Então, vamos para as regras. Qual é a principal? A primeira regra é se inscrever. Né? Se você não se inscrever, não tem como você participar. Então, chega numa roda de Islã, já pode procurar a pessoa que está ali com o microfone, alguém que você esteja vendo que está na organização e falar: e aí, quero participar do Islã, como é que eu faço? Bota o meu nome. Então, é importante se inscrever. Geralmente, essa pessoa vai procurar você, né? Vai procurar as pessoas, mas se você não quiser perder, só é chegar e procurar um organizador e pedir para se inscrever. A poesia tem que ser autoral. Essa é, acho que, a maior regra do Islã. No Islã, você não pode competir usando a poesia de outra pessoa. Tem que ser algo que você escreveu. E sobre o tempo, essa poesia só pode ter 3 minutos. Apenas 3 minutos. Caso passe dos 3 minutos, os 10 primeiros segundos são perdoados. Após isso, cada 10 segundos é retirado 1/10 da nota final. Então, essa é uma regra que a gente tem que ficar bem atenta. Vou fazer meu texto, vou decorar meu texto e vou cronometrar meu texto. Porque eu preciso saber quanto tempo ele leva. Se ele levar 30 segundos, ok. 1 minuto, 2, 3 minutos, ok. 3 minutos e 9, ok. Agora, se chegar a 3 minutos e 11, aí você vai perder 1/10 de cada segundo que passar. Inclusive, no... 2 anos atrás, eu participei de um estadual e lá eu não tinha habilidade com o Islã, então lá eu acabei passando vários segundos e aí minha nota caiu assim, miseravelmente. E eu não consegui nem chegar na final da competição justamente por isso. Eu ganhei notas boas, né? As minhas notas seriam suficientes para eu passar para a próxima fase, mas eu perdi por conta do tempo. Então é bom se ligar no tempo. O que é que conta na hora de ser analisado? A expressão corporal conta também. Não apenas a expressão corporal, mas são coisas que os jurados podem levar em consideração. A gente está trazendo isso bem técnico mesmo, porque o Islã ele não tem muitas regras, não. Mas, para uma pessoa que quer ser um slammer, competidor e quer participar, ok. É bom que você treine em casa, se olhando no espelho, né? A sua oratória, a forma como você mexe o seu corpo, tudo isso pode fazer valer 1/10 a mais ou a menos na visão dos jurados. E é proibido usar o uso de adereços. É a voz, a expressão e a poesia. Então, por exemplo, eu quero falar sobre uma questão indígena. Eu posso levar um cocá? Não, você não pode, né? Você só pode usar o seu corpo, né? A forma como você estiver vestido é tranquilo, né? Por exemplo, se é uma pessoa indígena e está usando algum adereço, ok, porque essa pessoa é indígena. Mas você não pode trazer nenhum adereço a mais. É você, sua voz, a sua expressão corporal e a sua poesia autoral
em 3 minutos. Essas são as regras do Islã. E as características. Por quê? Porque eu acredito que o Islã, a competição Islã, ela se diferencia muito de região para região. E aí eu vou trazer aqui características que divergem um pouco de como surgiu lá nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos, os islãs ocorrem geralmente em bares, pubs, teatros e afins. Já no Brasil, o movimento foi ressignificado e geralmente os encontros são realizados em lugares públicos e de fácil acesso. Essa é uma grande diferença do islã dos Estados Unidos para o islã do Brasil, né? Isso é uma coisa muito massa. Eu não posso falar muito sobre a experiência dos Estados Unidos, mas aqui no Brasil ele foi ressignificado, como quase tudo que chega no Brasil, né? Tudo que chega no Brasil é ressignificado. E não foi diferente com o islã. Aqui, a população que mais se identificou com a poesia marginal foi a galera das minorias sociais. Então, surge esse movimento muito massa que era de trazer o islã para as praças públicas. Perceba, se estamos em bares, pubs e teatros, existe uma certa limitação entre quem são os corpos que entram e quem são os corpos que podem entrar nesse ambiente, né? Então, é diferente de uma praça pública. A ideia aqui no Brasil de usar a praça pública é justamente por isso, porque não tem entrada, você não precisa pagar para entrar, você não precisa estar bem vestido, né? Você não vai sofrer nenhum tipo de preconceito no espaço que é aberto e livre, né? Inclusive, muitas pessoas até que vivem em situação de rua conseguem participar do islã porque o islã está lá, na casa deles, né? Então, essa é uma grande diferença aqui no Brasil. Eu acho isso muito massa, que é a gente usar as praças públicas para fazer a poesia marginal. A poesia falada islã é conhecida por ser um espaço de denúncia, resistência e crítica social, podendo abranger qualquer tema. Isso se dá justamente porque o público que mergulhou nesta modalidade são, em sua maioria, atores de seus textos. Usam a realidade ao redor para criticar o sistema de dominação. Usam a palavra para divagar, registrar, divertir e ou denunciar a vida a partir de um lugar não só de observância, mas de existência. Essa é uma questão bem sensível aqui no Brasil. Por quê? Vamos lá. Eu gosto de fazer um paralelo entre o Islã e o movimento negro no Brasil, porque eu acho que eles se uniram de uma forma maravilhosa, espalhando a educação pelo país, né? E o movimento negro, ele, através de Djamila Ribeiro, não só dela, né? Porque esse é um termo cunhado antes dela, mas foi popularizado na voz dela, o termo lugar de fala. E isso é uma questão que, mesmo que a galera não seja muito introduzida no movimento negro, é sabida nos meios de islã. Por quê? É uma regra que não é uma regra, mas geralmente acontece da galera mesmo que está participando ficar de olho. Por quê? Como o islã ele é um lugar de denúncia, não apenas de denúncia. Inclusive, eu falei aqui embaixo sobre divertir. Tem islã que eu escuto e dou muita gargalhada. Então, aqui você não precisa falar apenas de crítica social. Ou você pode e fazer isso da forma que você quiser. Com risos, com lágrimas. É seu texto que vai dizer, né? Mas o lugar de fala é uma coisa importante nesse meio. Porque uma coisa que a galera não aceita, pelo menos aqui, são pessoas falando sobre vivências que não são suas. Isso é um B.O. Por quê? Mas, Jéssica, não é porque eu sou homem que eu não posso falar sobre mulheres, né? Não é porque eu sou baixo que eu não posso falar sobre pessoas altas. E a minha visão de mundo? Né? Eu concordo, obviamente. O importante é você sempre se localizar. Então, se você está falando sobre você, massa. Se você está falando sobre a visão que você tem através da observância do mundo, massa. Mas deixa isso nítido.
É uma coisa que incomoda muito, por exemplo, quando um homem vai lá falar sobre mulher, como se ele tivesse a experiência da feminilidade, quando ele não tem. Então, se você vai falar do lugar de uma pessoa que observa, deixa isso nítido. Porque no Islã a galera cobra muito e é pesado, né? Então, deixa nítido se você está falando de um lugar de quem observa ou do lugar de uma pessoa que experiencia. Isso é regra, Jéssica? Não. Eu trouxe, porque na minha vivência faz muito sentido e eu vejo muito acontecer por aqui. Do regional ao internacional. Por quê? Nós não estamos falando de uma competição? Estamos. Nos próximos encontros, eu vou falar sobre o Islã de uma outra forma, mas a gente vai começar com a competição. Então, essa competição, como é que é, Jéssica? Meu irmão, essa competição vai do regional até o internacional. Olha que coisa massa. Olha que oportunidade que a galera conseguiu de criar um espaço onde vozes que foram durante muito tempo subalternas conseguirem falar, se expressar, criar um meio artístico. Por isso que eu sou apaixonada por esse movimento, né? E agora a gente vai entender um pouquinho como é esse passo a passo. Ok, conheci o Islã, achei o Islã massa, a competição que eu vou é aqui perto da minha casa, na praça pertinho de casa, mas se eu quiser ser um slammer, como é que rola? Além de você saber as regrinhas, né, de escrever seu texto, de ter um tempo certinho, e de ir lá se inscrever e recitar, você vai estar participando de uma competição regional. O que acontece? Geralmente, as batalhas, elas acontecem o ano inteiro. A batalha que eu coordeno aqui acontece de 15 em 15 dias. A gente foi interrompido pelo coronavírus, né? Mas conseguimos fazer batalha de poesia virtual. Nós fomos a primeira batalha a fazer encontro virtual de poesia, inclusive internacional e interestadual. Mas a gente não conseguiu abranger todas as galeras, porque não é todo mundo que tem um celular e internet para participar. Então, infelizmente, a gente não conseguiu alcançar todas as pessoas, por isso que é importante a gente voltar para a rua assim que der e voltar para as praças. Porque a maior parte da galera que eu, em particular, quero alcançar não está na rede social, né? Mas acontece aqui na Batalha do Pedregal 15 em 15 dias, mas existem outros lugares onde é semanal e tem lugares que é mensal. Durante todo o ano acontecem essas competições. E uma vez ao ano acontece o estadual. Geralmente é perto do final do ano. Esse estadual é o seguinte. Todas as batalhas do estado vão fazer uma competição específica para decidir quem é que vai para o Islã estadual, representando aquela comunidade, né? Aquele bairro. E aí, quando rola, esse ano foi super diferente, justamente porque teve Islã que conseguiu se adaptar ao virtual, mas teve Islã que não conseguiu se adaptar, né? Então, esse ano foi diferente. Mas, no tradicional, todos os islãs existentes fazem essa competição e decidem, olha, daqui vai ser o representante do Islã do Prado, o Mano G. Black, e do Islã do Pedregal, a Mana Jéssica. Então, a gente se reúne num lugar, que aqui na Paraíba, a gente fez o primeiro ano na capital, João Pessoa, mas os outros dois anos foi aqui, em Campina Grande. Então, a galera vai entrar num consenso, os organizadores vão entrar no consenso e decidir onde vai ser. E aí vão para lá só os representantes desses islãs. Quando chegar lá, vai haver outra competição, que é a competição estadual. Nessa competição, vai ficar decidido quem é a pessoa que vai para o Islã Nacional, que é o Islã BR, representando o estado inteiro. Agora, não representando mais uma região, mas representando o estado inteiro. E quando chegar no Nacional, que o Nacional também acontece uma vez no ano, e acontece em São Paulo. Por que em São Paulo? Porque Roberto Estrela d'Alva, foi quem trouxe o Islã para o Brasil, mora em São Paulo e ficou lá. Então, esse é o motivo por ser feito em São Paulo, né? E aí, vai a galera do Brasil todo, representando cada um o seu estado. Tem estado que consegue mandar mais de um representante,
Porque depende da quantidade de slam que tem na cidade. Então, se tem muito slam na cidade, eles podem mandar dois representantes ou três. Infelizmente, a Paraíba só manda um representante até agora, né? E quando chegar lá, vai rolar essa competição nacional. Assim, para quem não é slammer ainda e ainda não sabe, para a galera do slam, o BR é tipo, uou, não acredito que cheguei no BR. Então, assim, é uma fase de quem gosta dessa competição, né? Maravilhosa, porque você chegou, sabe? Longe, você chegou longe. E aí, esse ano eu fui para o Slam BR e competi com 24 poetas. Fiquei em sexto lugar, né? Não fiquei em primeiro, infelizmente. Mas eu já fiquei muito feliz, porque isso diz muito sobre a poesia, né? Do poeta. É, fala muito sobre o quanto... Porque você passa por várias fases, né? Você passa, sei lá, por quantos poetas. Você passa por uns 50 poetas para você conseguir chegar nesse lugar. Então, é bem difícil, né? É um mérito, né? É um lugar de felicidade. E aí, de lá... Né, as pessoas vão competir e vai sair uma pessoa representando o Brasil para representar o Brasil no mundo, né? Acontece geralmente na França. Esse ano a gente está com algumas mudanças. Por quê? Lembra de Marc, lá no início, o cara que fez o slam? Então, ele está um pouco triste com a competição de slam, e esse ano não vai rolar essa competição internacional. Em contrapartida, tem outras galeras já fazendo essas competições. Então, hoje em dia tem competição internacional, só com a América Latina, tem competição, enfim, tem várias. O slam viral fez uma competição assim, eu organizei o slam das pretas no Espaço Lusófono, que foi Brasil e África. Então, assim, tem vários internacionais, né? A gente ainda está vendo qual que vai ser fincado como o próximo passo do Slam BR, já que o fundador está triste com o Slam. E por quê, Jéssica? Por que o fundador está triste com o Slam? Ele está triste com o Slam porque lá no início ele falou que a poética estava morta e que ele queria que as pessoas voltassem a recitar, voltassem a escrever. E isso é massa. É, na concepção dele, o Slam... A competição é massa porque foca as pessoas, né? Dá um objetivo. E a gente sabe que o ser humano com objetivo é diferente. Só que a intenção dele era trazer a atenção das pessoas, mas não fazer com que o slam fosse apenas uma competição. E aí ele conta, né? Roberto Estrela da Ua estava dizendo no BR desse ano que a competição estava muito forte e as pessoas pararam de ouvir umas às outras. Só pensando, ah, eu preciso ganhar, eu quero ganhar. E aí, a competição começou a ser prejudicial, né? Por isso que é importante a gente mostrar o que é a competição, falar da competição, mas trazer o slam para além dessa competição, né? Porque acabou que essa competição esvaziou um pouco o sentido do criador do slam nos Estados Unidos. Ele falou que o Brasil pode ir pelo mesmo caminho, porque aqui a galera gosta muito de competir, né? Inclusive, já deram vários BOs, muita gente briga nesse meio, infelizmente. Então, Roberto Estrela d'Alva trouxe essa fala para que a gente tomasse esse cuidado, né? Vamos competir, vamos participar, é massa, é um lugar de oportunidade, é um lugar de visibilidade, mas o slam não é apenas a competição. Deixa eu perguntar. Eu passei um vídeo. Apareceu para vocês? Ele estava abrindo, já. Foi? Vamos ver. Tava. Se não tiver, você me avisa. Tá bom. Ele está travando um pouquinho e está sem áudio. É, mas vocês podem procurar no YouTube depois. Essa é uma slammer chamada Bel Puan. Ela é lá de Pernambuco. Nossa! Que mulher maravilhosa, né? É, essa poesia foi quando ela foi para o Slam BR. Aí eu trouxe um pouquinho para vocês verem como é o Slam BR, né? Como é que rola. E eu acho que ninguém se arrepende de ver Bel.
porque as poesias dela são maravilhosas. Depois vocês podem pesquisar também no YouTube SlamBR, porque tem várias gravações onde vocês vão entender e ver como é que se dá fisicamente mesmo, né, esse lugar. E aí, a nossa oficina hoje termina por aqui, porque hoje a gente está falando só sobre o que é Islam, e amanhã a gente volta para falar sobre o Islam como ferramenta da educação cidadã e a importância do Islam nas escolas. Acho que esse é o último. Ah, vamos procurar para passar esse daí que você ia passar agora? Vamos procurar? Porque aí a gente... É legal, né? Já deixa registrado. Deixa eu ver aqui. Fala para mim, Flor, para eu procurar aqui como que chama. Você tem um link? Vou te mandar. Manda o link, aí eu já passo aqui. Te mandei o link. Já, você fecha seu microfone só um pouquinho? Tá bom. Por favor. Aí a gente depois lá. Islã sem ser Brasil, Islã! Brasil! Ouvido as mocinhas brancas declamarem seu passado, não filmando fofoca de ônibus, mas em restaurante caro, falando dos méritos de seus ascendentes. Uma tem um avô advogado, a outra um avô médico, que desbravou a Europa. Eu cheguei aqui de paraquedas. Vovô andava malandro pelo centro carioca, descalço, apelidado de macaco, preso duas vezes sem nenhum crime de fato. Por 30 anos, porteiro do edifício chique em Copacabana, recebia ordens do seu Raimundo Elias, preto e funcionário, só entra pelos fundos. Enquanto a lembrança de vovô ecoava, ainda escutava sobre a avó de fulana que aos 15 anos viajou para Miami. Meu peito ardeu de lembrar que vovó, desde os 9 anos de idade, limpava chão de madame. Todo tipo de humilhação, sofrimento só para os filhos estudar, segundo Gilberto Freire, branca para casar, mulata para fuder e negra para trabalhar. Aprendi logo cedo que privilégio de branco rico não é só ter dinheiro, ser o mais bonito ou ter cara de doutor. É a sociedade ter mais empatia com a dor deles do que a nossa dor. Mário assassinado no Ibura, sem crime nenhum para morrer desse jeito, alguma coisa ele fez, comentou o burguês. Seu crime foi nascer preto e na periferia como Rafael Braga, condenado a 11 anos de xadrez. Sabe o que ele não fez? Ter nascido filho de desembargadora. Um dia porta 120 quilos de droga, a K-47 metralhadora que estava solto no mundo. Mais um criminoso rico, rindo à toa. Vó, eu não esqueci, eu sei de onde eu vim, mesmo classe média. Pergunto se sou empregada no prédio que moro. Leiane é paia, sem qualquer indenização, atirados à barbárie. Tínhamos senhor, ganhamos patrão da senzala pros guetos. Da senzala pra fora dos livros de história, ficou na memória dos meus antepassados. Não, bisneta de senhor de engenho, mas de escravizados. Hoje, a áspera angústia do desencanto nos une, pois permanece impune o poder do capital. Ó, Deus, mercado, confesso-me um herege
Individualismo não procede nessa mente marginal. Ó, Deus mercado, queime-me na fogueira onde queima. Respondo com sangue nos olhos, na boca, a poesia. E um foda-se para quem fala de meritocracia. Caraca, Jé, tô aqui. O Slam BR é isso. Meu olho então, assim, ó, olha o meu olho, já tô. Essa mulher é perfeita. A primeira vez que eu vi um slam foi com ela lá em Pernambuco e eu fiquei assim, meu Deus. Será que eu consigo? E eu consegui. Você tá nesse nível, Flor. Não é por nada não, né? Mas você tá no nesse nível. Não, nesse nível não. Tá sim. Tá sim. Não, eu não. Acho que mas tá. Assim, eu consegui fazer slam. Então, através da minha experiência, eu sei que dá pra gente aprender a fazer. Né? Então, hoje eu trouxe um pouquinho do que era o slam. Amanhã a gente vai conversar sobre um pouco mais aprofundado o slam na escola, o slam como uma ferramenta de educação cidadã. Porque você vai ver, né? Você escutou o Bel e ela estava falando de raça e de classe, né? E ela fala, por exemplo, que ela, mesmo ela sendo classe média, acham que ela é empregada, né? Temos uma questão aqui, né? Quando eu chego... Eu não chego apenas a pessoa, eu chego meu corpo, né? Eu chego minha estética. E isso atravessa minha vivência, né? Então, ela fala muito sobre isso. Olha quanta coisa dá para trabalhar na sala de aula com isso, sabe? Amanhã eu vou trazer alguns vídeos. Aí eu vou até te dar os links, porque aí tu fica colocando para a gente assistir, para a gente entender como é que dá para usar isso na sala de aula. Porque tem muita coisa que dá pra gente aprender. Ela traz, na verdade, essa interseccionalidade, classe, raça e gênero, porque ela fala também desse lugar da mulher, né? Da mulher branca pra casar, da mulata pra comer, pra fuder, e da preta pra ser empregada doméstica. Então, e o quanto que você falar disso numa outra linguagem, porque a gente fala sobre isso, mas muitas vezes a forma como a gente fala não chega para tocar as pessoas. E essa questão que você trouxe da expressão corporal, como que a gestualidade é importante também, porque ela traz esses elementos. Então, é bem perceptível quando você trouxe essas características do slam, né? Como que ele... Deixa eu só ativar o mudo aqui. É legal entender a dinâmica da coisa, porque a gente não para quem não está nesse contexto dessa expressão artística, não sabe tudo que está por trás, e foi bem interessante você trazer esses elementos. Para fazer uma comparação assim, de o que eu falei e vendo, né? Deu sim. Aí eu queria saber se... Você fala muito da poesia marginal, então o... Poesia marginal, sinônimo, é slam ou existem outras manifestações que são consideradas poesia marginal? Eu queria te fazer essa pergunta. Então, não, né? A poesia marginal não é feita a partir do slam e não é nova. Existem outras galeras, tem um cara bem conhecido, que eu esqueci o nome dele agora, que ele traz muita poesia marginal. No nosso contexto, a gente chama de poesia marginal porque a gente se identifica enquanto atores marginais, né? Acho que o movimento negro e o movimento do slam no geral, ele tem esse costume de ressignificar. Então, durante muito tempo, o marginal foi visto como ruim, como feio, porque ele está à margem. E a gente traz esse termo ressignificando a ideia desse termo. Se é marginal, é bom, é positivo. E por isso que a gente chama de poesia marginal. Até porque é uma poesia da margem mesmo. Não só porque os atores estão na margem, em sua maioria, né? Não é uma coisa, não é uma regra, mas também porque a forma como se faz. Aqui a gente não tem regra de escrita. Né? Aqui não vai ter um terceto, um dueto, não tem. Aqui você pode, porque é uma poesia falada. Né? A gente até escreve, né, para colocar no papel, para decorar e tudo mais. Tem gente que faz slam e não sabe escrever. Isso acontece. Tem um poeta daqui que, inclusive, infelizmente,
a gente não perdeu ele porque ele está vivo, mas ele está no crack. E aí isso dói muito, porque ele não sabia escrever, mas ele queria fazer poesia. Aí ele falou assim: como é que eu faço se eu não sei escrever? Aí eu falei para ele: você pode gravar um áudio no WhatsApp e pronto, o que você quer falar, você fala e grava no WhatsApp. Né? Então, assim, você não precisa nem saber escrever, fazer slam, se você quiser. Então, ela é uma poética das margens, né? Eu fiz até uma poesia, porque me doeu muito ver esse poeta na situação que ele está hoje. E eu fiz uma poesia para ele. E eu acho que eu posso encerrar, quando a gente chegar no final, recitando ela. Sim. Pode ser agora. Pode, por favor. Só antes de você falar essa poesia, a gente encerrar, eu queria... Isso que você traz, né? Não saber escrever, mas fazer poesia, está muito presente nas expressões do povo preto, desse povo que sofreu esse processo de escravização. Porque quando você vai para as culturas populares ou culturas tradicionais, você vê que os mestres, muitos mestres e muitas mestras, não sabem escrever, são analfabetos nesse sentido técnico da escrita em si, mas que fazem produções maravilhosas, o Coco de Embolada, as letras, né, as músicas, as poesias aí do cancioneiro popular, os cordéis. Então, isso é muito presente para entender que o ser poeta, o ser artista da palavra, não pressupõe a gente a escrita formal, né? Então, isso é bastante importante a gente trazer aqui para desmistificar, não julgar, não... reforçar estereótipos em relação a essas pessoas que são tão artista quanto você que sabe escrever, quanto eu que estou na academia, né, estou na universidade, e aliás, às vezes muito mais artista do que eu, do que você, nesse sentido de que essas pessoas, a vida dessas pessoas tá mergulhada nessa compreensão, nessa produção, que não é olhada, que não é valorizada, porque a gente tem uma educação colonialista, a gente tem uma educação eurocentrada, que algumas expressões não cabem nesse sistema, não são valorizadas, e é justamente com essa educação antirracista para as relações étnico-raciais, essa educação descolonial, decolonial, e aí, né, são vários conceitos que têm sido trazidos para o campo da educação, da arte, o afrofuturismo, né? Então eu vejo muito também esse movimento do afrofuturismo ressignificando, transformando essa nossa educação. Então, uma outra coisa que eu queria te perguntar é, quando você falou das competições, do regional, do estadual, como que a Paraíba se inscreve? Existe alguém, um grupo, um coletivo que coordena isso? Então, por exemplo, Jéssica coordena aí, organiza o slam no Pedregal. Aí você vai fazer uma competição. Você já avisa um grupo ou não? Vocês sabem? Como que é? Eu queria saber como que acontece isso. Massa, vamos lá. Sobre o que você estava falando, né, anteriormente, sobre esse saber que não carece de você saber escrever, por exemplo, é uma coisa que a gente vai trazer amanhã, porque eu vou trazer Nilma Lino Gomes para dizer para a gente sobre os saberes que são construídos fora da academia, né? É esse saber construído na luta. Então, eu vou deixar para amanhã a gente falar sobre isso. Agora, como é que é? Eu também ficava super curiosa, porque você fica pensando, nossa, eles são tão organizados, mas também parece uma coisa tão sem organização. E sem organização em que sentido? Porque é uma galera que se reúne numa praça e começa a mandar poesia. Então você pensa, como pode ter eles vão para São Paulo? E de São Paulo tem um negócio internacional? Como é que rola isso, né? Então, é uma construção coletiva. E como é que rola essa construção? Por exemplo... a galera do Nacional existe uma organização, um Núcleo Duro. E esse núcleo fica lá em São Paulo.
essa galera entra em contato com os estados. Agora, como que a gente entra em contato com os estados? Tudo através da oralidade. A gente não tem um documento, a gente não tem nada. Então, o que é que rola? Por exemplo, aqui no, na minha cidade tem o Islã do Prado, o Islã do Pedregal e o Islã da Balbúrdia, os que eu conheço. E aí a gente passa o ano todo, cada um faz suas produções. A gente usa a rede social para divulgar, vai na boca mesmo. Então, quando a gente chega para se apresentar em algum lugar, a gente fala que vai ter evento e convida as pessoas para participarem. É assim o ano todo, né? E depois, quando chegar na fase do estadual, aí a gente tenta os organizadores de cada islã se comunicar. Como aqui, eu vou falar da minha experiência, eu estou sempre no islã dos outros, os outros estão sempre no meu islã, a gente está sempre em contato. Então, a gente procura o contato dessas pessoas e dizem, o islã BR vai chegar e a gente precisa fazer o islã estadual. Aqui aconteceu primeiro com Mari, era uma mulher lá de João Pessoa, e ela tinha contato com o pessoal do Nacional. Por quê? Alguém sempre tem que ficar em contato com o Nacional. Porque se surgir alguma coisa, alguma mudança, ou datas, horários, eles vão passar para essa pessoa e essa pessoa vai passar para os outros. A gente decide entre nós quem vai ficar com esse contato com o Nacional. Logo quando eu cheguei aqui, era a Mari que ficava com esse contato. Então, Mari chegou para a gente e falou, gente, é o seguinte, vamos organizar o estadual, vem uma pessoa de cada organização me ajudar para a gente fazer o evento estadual. Aí tem a organização que não quer participar. Tem a organização que diz, não, eu vou mandar os poetas, mas eu não vou poder participar da organização. Porque trabalho, porque estudo, ou porque não estou afim. E aí, todo mundo que se propõe, é sempre uma coisa assim. Quem se propõe, né? As pessoas se propõem. E aí, quem se propõe, vai para essa organização do estadual. Hoje, quem está em contato com o estadual são duas pessoas. Uma menina chamada Isa Droga e o meu companheiro. Eu estava nessa comunicação com o BR, mas como eu queria competir, eu saí da organização, que é para não misturar as coisas, né? Organizadora e competidora, então eu saí. Eles ficam em contato com a galera do Nacional. O Nacional, por exemplo, hoje disse, esse ano disse, vai ser tal data, que foi agora em outubro. Não, foi em setembro. Então, vocês têm até tal data para me dizer quem são os participantes de vocês que vão participar do Nacional. E aí, no regional, a gente já se organiza para fazer a competição, para de lá tirar um competidor e esse competidor chegar no Nacional. Deu para entender? Deu sim. Uhum. Era mais isso que eu queria saber, né? Porque existe, então, né, um grupo, um coletivo que vai fazer esses diálogos, essas comunicações com os estados, e lá nos estados as pessoas que fazem, que têm os slams, se organizam, deu para entender, assim. Era mais, né, tem que se inscrever, então, por exemplo, a Jéssica vai lá, tem um formulário e escreve o slam das pretas ou do Pedregal, né, eu entendi que é mais ou menos isso, mas não de uma forma tão técnica assim, né? Que é mais no teste-a-teste, no diálogo, na conversa, na troca. Então, esse ano teve formulário e eles fazem um formzinho, que é justamente para reunir as informações, porque é muita gente. Então, nesse formulário você coloca o seu nome, o seu vulgo, o que é vulgo, o seu nome artístico. Né? Eu, por exemplo, me chamo Jéssica Lem, mas meu nome conhecido artisticamente é Jéssica Preta. Você bota seu nome, o seu vulgo e algumas informações de onde você é, quem você está representando e manda uma foto para eles fazerem divulgação. Só que isso já é, assim, o último trâmite, porque os trâmites iniciais são através do diálogo mesmo. Quando a gente já sabe quem é o poeta que vai representar o estado, aí a gente bota esse poeta em contato com a galera do Nacional e a galera do Nacional manda um formulário, por exemplo. Dessa vez foi assim, né? Porque a gente tá virtual. Mas eu acredito que vão ficar usando os formulários, porque ajuda muito. Eu uso o formulário, hoje em dia, para quase tudo. Depois que eu aprendi, que eu sou péssima com tecnologia. Porque para quem tá organizando, é massa. Porque fica tudo organizado direitinho, sabe? Eu sinto que o Islã, ele tem muita potência. E que ele vai se organizando com o tempo, sabe? Mas começa muito nessa coisa assim, livre, da gente poder falar o que quiser. Aí nas organizações a gente tem liberdade para fazer um monte de coisa. Por exemplo, a gente pode ir atrás de patrocinador que ajude a gente, porque esse é um movimento periférico e esse é um movimento pobre.
a gente não tem nenhum tipo de ajuda. Então, a gente vai, por exemplo, numa loja e pergunta, galera, vocês não querem ajudar a gente? Não, a gente divulga a loja de vocês. Se vocês quiserem dar uma premiação, porque, por exemplo, não é uma competição, então, às vezes, rola premiação. Se a gente tiver um livro, uma camisa, qualquer coisa que as pessoas derem, pode ser uma premiação. Então, a gente vai muito atrás disso. Por isso que a pessoa que trabalha com o Islã, ela acaba entrando no meio da produção. Porque não tem como, né? Não, não é uma coisa que está prontinha ali, né? Não, não foi nenhum órgão público que deixou pronto, você vai lá e se apresenta. A gente precisa fazer acontecer o evento. Então, a gente vai atrás de som, a gente vai atrás de microfone, a gente vai atrás de câmera, se a gente quiser filmar. Na Batalha do Pedregal, inicialmente, a gente tinha uma pessoa que ajudava a gente. Então, a gente filmava e botava no YouTube. Depois, essa pessoa não pôde mais ajudar e a gente ficou sem. Mas o Islã do Prado, por exemplo, é um Islã que sempre grava, porque tem uma pessoa que participa que sempre grava. Então, está disponível. Todas as edições do Islã do Prado estão disponíveis no YouTube. A gente tenta fazer isso, mas a gente ainda precisa de mais recurso, né? Então, a gente é livre para ir atrás de recurso. Livre. Né, eu fiz, ano passado, por exemplo, uma apresentação junto com o Islã Viral, através de uma fundação, a Fundação CSN, e ela patrocinou esse evento. Então, a gente conseguiu pagar custos, como, por exemplo, virtualmente, pagar uma plataforma para que a gente consiga ter mais liberdade de como usar essa plataforma. A gente conseguiu dar um prêmio para o Islã campeão, para o Islamer campeão. A gente consegue fazer algumas coisas assim, sabe? Quando há incentivo. Esse meu lugar no Conselho de Cultura é justamente para isso. Ano passado, eu consegui um edital que me deu R$20 mil para trabalhar, fazer um festival, sabe? E aí, através desse festival, eu consegui adquirir um equipamento que é esse computador que eu estou usando agora. E eu não tinha computador, sabe? Quando eu entendi que eu podia participar, a primeira coisa que eu falei foi, eu preciso de um computador. Sabe? Então, assim, a gente vai aprendendo a se organizar, aprendendo a usar os mecanismos, né? E ir atrás de quem possa ajudar a gente. No Estado, a gente está participando desses editais e já estamos ligados em outros editais, porque agora a gente já sabe que esse lugar é nosso, né? Até um tempo atrás, você perguntava a um poeta marginal daqui da Paraíba se ele era artista e ele ia te responder que não. Porque era uma coisa tão pequena pra gente que a gente dizia, não, eu mando a poesia porque eu gosto mesmo. Aí eu vou lá e mando, sabe? E não é, não que não seja isso. A gente manda porque a gente gosta. Mas, obviamente, que nós somos artistas. E é se colocando nesse lugar que a gente entende que a gente tem direito às ferramentas públicas. Então, eu consegui comprar esse computador. Sou uma pessoa extremamente feliz hoje com esse computador. Porque eu consegui vários outros trabalhos, eu faço várias coisas com esse computador, consigo estudar. Né? E eu ganhei ele através da poesia marginal. E aí, a gente vai atrás dessas formas de conseguir. Muita gente consegue patrocínio grande, assim. Tem gente que já conseguiu patrocínio de cerveja grande, com bastante dinheiro para trabalhar. É massa. Eu ainda não cheguei nesse nível, não, mas a gente tem liberdade para isso. Legal. Muito bom, maravilhoso. Então, a gente pode encerrar nosso encontro de hoje com, claro, com a poesia sua, né, lindona? Vamos lá. Eu vou fechar a câmera, e vou deixar você em evidência, tá bom? Essa poesia é uma poesia que eu escrevi para um amigo, e o nome dele é Della Cruz. Ela começa assim. Tá doendo e eu não consigo respirar. Rico argumentando que o mundo só melhora se a gente metralhar os ladrão de celular. Afinal, o destino a gente escolhe. E se quiser roubar ao invés de estudar, sua morte realmente não comove, bonita. Essa sua narrativa, pena que infelizmente eu te conheço. Se é pra matar ladrão, irmão, eu tô contigo, então me passa aqui teu endereço, comédia.
trancado numa ilha de comida e de bebida. Só põe o pé na via pra roubar a Bolsa Família. Teu conservadorismo só conserva tuas cria. Sai logo da minha frente antes que eu mude tua sina. Enquanto tu me fala dessa tal democracia, teu filho tá no quarto cheirando tua hipocrisia. Menino que tem fácil casa, roupa e bebida, não sabe o que é fazer um corre todo santo dia pra garantir comida dentro da periferia, mas sabe defender a tal da meritocracia. Enquanto tu discursa sobre a sociedade, na minha pele eu sinto depressão e ansiedade. Amigo, tá perdido pelos cantos da cidade. Todo mundo assistindo, mas tu finge que não sabe. Enquanto eu denuncio quanto tu é um covarde, um cachimbo e uma tragada. Tamo perdendo ele pro crack. Bela Cruz, meu amigo, eu não sou uma autarquia. Eu sei que tua vida não é como tu queria. E tem dias que a gente só quer desistir da vida. Mas, por favor, amigo, ouça essa que te grita. Eu sei que esse mundo, na verdade, é uma viagem. Largaram a gente aqui sem o dinheiro da passagem. Pra melhorar não deram nenhum tipo de vantagem. Pra piorar mudaram o nome que se dá às grades. E apesar da violência, que ainda continua. A ideia é uma só. Minha vida pela sua. Uou! Obrigada, gente. Espero que vocês tenham gostado. Eu amei! Se é, se tem que tocar, Jéssica, os seus slams, menina, assim, me toca profundamente. Para você, ó, 10. A minha plaquinha é você. Já eu tava aí, juntando a plaquinha. Já, eu já tô treinando. Minha plaquinha para você ia ser 10, porque as suas poesias me tocam muito, assim, sabe? E eu queria muito trazer você para cá, para a universidade. Que bom que deu certo. Eu queria muito trazer você para cá, para a universidade, para a Unesp. Eu acho que hoje eu ocupo um lugar que é como presidenta do CAC, que é o Comitê de Ação Cultural. E se me colocaram nesse lugar, eu vou fazer jus às minhas lutas, que é em prol da cultura preta, em prol das mulheres pretas. E eu não podia deixar de, das minhas primeiras ações, trazer as culturas pretas. Então, o slam, o rap, o samba. E é esse lugar que eu estou ocupando e eu vou fazer jus a toda essa luta do povo preto. E que bom que você está comigo. Eu fico muito feliz, eu te agradeço. Ah, eu que agradeço, Andresa. Eu acho que você está fazendo isso com maestria, viu? Eu conheci ontem a Bianca e, gente, né? Eu estava olhando o feed de vocês, tudo que vocês estão fazendo, você está fazendo com maestria. E é muito massa que a gente veja, dentro de uma universidade, alguém trazendo essas pautas de dentro. Porque tem muita gente trazendo de fora, né? Assim, uma galera que vai, faz intervenção poética. Aqui temos duas faculdades próximas, a estadual e a federal. E a gente faz intervenção poética lá, porque aquele é um espaço que também é nosso, por direito. Né? Se a gente quiser acessar, a gente tem que acessar. Então, a gente faz intervenção poética lá. Mas nem sempre com a ajuda de um professor que está chamando a gente. Sabe? É diferente, porque a gente sabe que abre portas. Então, eu acho que você está fazendo isso assim com grande excelência. E sou eu que fico grata de poder participar, ainda que virtualmente, né? Ainda que distante, mas estar participando com vocês aqui. Eu estou muito lisonjeada. Muito obrigada. Obrigada, minha linda. E eu vou aí para conhecer você, para conhecer seu. Venha mesmo. Seu par... E a batalha, quero muito conhecer a batalha, né, que vocês organizam aí na Paraíba. Eu não conheço ainda a Paraíba, o estado da Paraíba, mas com certeza quando eu for vai ser para encontrar você. Cortou um pouquinho o teu final. Tu estava falando que não conhecia a Paraíba ainda. Não conheço, e quando eu for conhecer, vai ser para encontrar você. Vai, a gente vai dar uns rolês em tudo que é slam, porque aqui tem vários. Assim, é massa. Todo dia da semana tem um. Que demais. Então tá bom, gente. Muito obrigada. Ó, próximo encontro amanhã, nesse mesmo horário, às 11 horas. E a gente vai, ó, se encontrar e aprender a respeitar essas expressões, que é o que a gente tem que fazer. Essa sociedade precisa realmente ser diversa e precisa trabalhar em prol do respeito a toda essa diversidade. Então, nos vemos. Obrigada. Até. Até.